Quando um homem perde seu cavalo no oeste, ele perde mais do que um animal. No oeste, um cavalo não era apenas montaria. Era caminho, fuga, sustento. Era a diferença entre voltar para casa ou virar osso no deserto. E quando o cavalo dele não voltou naquela primeira noite, o cowboy soube, e mesmo sem admitir, que algo estava errado. Ele vivia sozinho, a um dia inteiro de cavalgada da cidade mais próxima. Não por falta de escolha, mas por excesso de lembranças. A cabana de madeira rangia ao vento como se respirasse, e o curral vazio parecia maior do que deveria. O homem era alto, ombros gastos de tanto carregar silêncio. Falava pouco, não porque não tivesse o que dizer, mas porque aprenderá cedo que palavras demais atraíam problemas. E problemas, no oeste, sempre cobravam com juros. Ao amanhecer do primeiro dia, ele selou outro cavalo e seguiu as trilhas. O chão seco guardava marcas confusas e ferraduras interrompidas, passos apressados, um arrasto que não combinava com corrida. Ele desmontou, ajoelhou-se, tocou a terra com 2 dedos. Havia ali um cheiro que não pertencia ao deserto, um ferro velho, sangue seco. Não muito. O bastante para deixar o estômago duro. O vento passou por ele como um aviso. Levou a poeira aos olhos e fez dançar a grama rala. Abutres rodavam alto demais para ser coincidência. O cowboy ergueu o chapéu por um instante, limpou o suor da testa e seguiu. O oeste não explicava nada, apenas observava quem tinha coragem de continuar andando. No segundo dia, o silêncio ficou pesado. Nenhum coiote à distância. Nenhum pássaro rompendo o céu. Até os insetos pareciam ter feito acordo para calar. Ele encontrou uma ferradura partida, presa entre pedras, como se o cavalo tivesse tropeçado em algo que não devia existir ali. A trilha desaparecia e reaparecia, como uma lembrança mal contada. Em alguns trechos, o chão parecia ter sido pisoteado por mais de um animal. Em outros, havia sinais de luta, um arbusto quebrado, galhos arrancados, uma mancha escura no tronco de um mesquite. Ele pensou em homens. Pensou em ladrões. Pensou em algo pior. No oeste, quando se pensa demais, geralmente se acerta. Naquela noite, o frio chegou cedo. O céu se fechou num azul duro, sem estrelas. O cowboy alimentou o fogo com parcimônia e luz demais também chamava atenção. Enquanto o café esquentava, ele se pegou lembrando de outra noite, muitos anos antes, quando escolhera virar as costas. A lembrança veio sem pedir licença, como sempre vinha. Ele fechou os olhos por um instante e deixou que o vento levasse aquilo embora. Algumas coisas não se consertam. Apenas se carregam. O terceiro dia nasceu pálido, quase doente. A luz rasteira desenhava sombras longas, e cada uma delas parecia observar. O cowboy estava de pé antes do sol, arma no coldre, o corpo tenso como corda esticada. Ele não esperava mais encontrar o cavalo. No fundo, já tinha aceitado a perda e o que ela significava. Foi então que ouviu o som. Primeiro, um passo irregular. Depois, o arrastar de ferradura ferida. Ele virou-se devagar, mão próxima ao cabo do revólver, olhos estreitos contra a luz da manhã. O cavalo surgiu do meio da poeira como um fantasma cansado. O pelo, antes forte, estava escurecido por sangue seco e suor. Uma das patas dianteiras mancava, e a cabeça pendia baixa, como se cada metro fosse um esforço final. O cowboy correu os últimos passos e segurou as rédeas. Murmurou algo baixo, um som que não era palavra nem oração. Passou a mão pelo pescoço do animal, sentindo tremor. Foi então que percebeu o peso extra. A sela estava mal ajustada. Havia cordas onde não deveriam existir. Um pano escuro pendia de um dos lados. Ele afastou o tecido com cuidado, como quem teme acordar algo perigoso. O coração dele errou uma batida. Havia alguém ali. O corpo estava amarrado à sela, sustentado mais pelas cordas do que pela consciência. Cabelos negros caíam sobre o rosto sujo de poeira e sangue. O peito subia e descia em intervalos curtos, irregulares.
O braço pendia mole, e o sangue seco desenhava linhas antigas pela pele. Havia marcas que não vinham de queda. Marcas que falavam de mãos humanas. O cowboy olhou ao redor instintivamente. O deserto continuava o mesmo e vasto, indiferente, eterno. Nenhum sinal de perseguição imediata. Nenhuma resposta. O oeste assistia em silêncio. Ele soube, naquele instante, que nada daquilo era acaso. O cavalo não tinha fugido. Tinha sido enviado. Ou escapado com um propósito que nenhum homem ousaria explicar em voz alta. O vento soprou novamente, levantando poeira ao redor deles, como se quisesse apagar pegadas antes mesmo que alguém as deixasse. E ali, sob a luz fria do amanhecer, o cowboy entendeu que os 3 dias de ausência eram apenas o começo. Amarrada à sela, inconsciente e sangrando, vinha uma mulher Apache. O peso do corpo amarrado à sela parecia maior do que realmente era. Não pelo que pesava em carne, mas pelo que carregava em consequência. O cowboy soltou as cordas com cuidado, como se qualquer movimento brusco pudesse quebrar algo que ainda se mantinha por milagre. Quando a trouxe para o chão, sentiu o calor febril atravessar o tecido da camisa dele. Havia sangue seco no couro da sela, nos pulsos dela, nos cabelos emaranhados pelo vento e pela fuga. Ela tinha o rosto marcado por cortes antigos e recentes. Um deles atravessava a sobrancelha, outro descia do maxilar até o pescoço. Havia manchas arroxeadas nos braços, marcas de corda nos tornozelos, sinais claros de quem lutara para não ser levada, ou para escapar depois. As roupas estavam rasgadas em lugares que não eram obra do deserto. Aquilo não tinha sido um acidente. Tinha sido gente. O cowboy respirou fundo e olhou ao redor mais uma vez. O oeste continuava vazio, mas vazio nunca significava seguro. Ajudar uma mulher Apache não era apenas um risco. Era uma sentença. Homens já haviam sido enforcados por menos. Bastava alguém vê-los juntos, bastava um boato atravessar a poeira até a cidade mais próxima. No oeste, a verdade nunca chegava inteira, e mais a corda, sim. Ele poderia entregá-la. Bastava amarrá-la novamente, levá-la até a estrada principal, deixar que outros resolvessem. Era o caminho mais curto. Também era o mais fácil de justificar. Ele já tinha visto o que acontecia com mulheres como ela quando caíam nas mãos erradas. Não precisava imaginar o final. O dilema apertou-o como um nó antigo no peito. Ele ficou ali parado, sentindo o vento esfriar o suor nas costas, lembrando-se de uma promessa que nunca fizera em voz alta. Uma dívida antiga, enterrada sob anos de silêncio. Não era heroísmo. Nunca fora. Era algo mais simples e mais pesado, e a certeza de que, se virasse as costas de novo, não haveria lugar no oeste grande o bastante para esconder isso. Ele decidiu sem anunciar a decisão a ninguém. Decidiu do jeito que sempre fizera e agindo. Colocou-a novamente na sela, agora deitada de lado, protegida pelo corpo do cavalo ferido. Ajustou as rédeas, apertou o coldre e montou. O rancho ficava meio-dia de distância, se o tempo ajudasse. O tempo, no entanto, não ajudava ninguém. As nuvens se juntaram rápido demais, como se estivessem esperando por aquele momento. O vento mudou de direção, trazendo o cheiro de chuva e algo mais metálico, quase elétrico. O primeiro trovão soou distante, mais firme, como um aviso tardio. A poeira virou lama sob os cascos, e a trilha conhecida se dissolveu em água e sombras. A tempestade caiu de uma vez. Grossa, pesada, sem piedade. A chuva lavou o sangue seco do cavalo e misturou tudo no chão, apagando rastros que talvez precisassem ser esquecidos. O cowboy manteve o ritmo, os olhos semicerrados contra a água, o chapéu puxado para a frente. Cada estalo de trovão parecia próximo demais. Foi no meio do aguaceiro que ele ouviu o som errado. Não era trovão. Era seco. Curto. Um tiro ao longe. Ele não parou. Apenas desviou a rota, entrou por uma ravina estreita, onde as pedras altas ofereciam algum abrigo.
O cavalo manco reclamou, mas seguiu. O cowboy falava com ele em murmúrios baixos, palavras que não eram para acalmar o animal, mas a si mesmo. A mulher se mexeu pela primeira vez ali, entre a chuva e a pedra. Um gemido baixo escapou de seus lábios. Ele sentiu o corpo dela enrijecer por um instante, como se acordar fosse mais perigoso do que continuar apagada. Ela abriu os olhos apenas o suficiente para ver o rosto dele sob o chapéu encharcado. O olhar que encontrou não era de gratidão. Nem de medo puro. Era atento. Desconfiado. Vivo. Eles se encararam por um segundo que pareceu longo demais. Ela tentou falar, mas a voz não saiu. Apenas o ar. Ele não disse nada. Apenas ajustou a manta sobre ela e seguiu adiante. Algumas conversas não precisam de palavras. Ainda não. Quando ela voltou a perder a consciência, o cowboy percebeu algo que o incomodou mais do que os tiros. Ela não tentará fugir. Nem lutar. Apenas observara. Como quem mede um inimigo ou um aliado improvável. A tempestade passou tão rápido quanto chegará, deixando o mundo lavado e perigoso. O céu abriu em faixas de luz cinza, e o cheiro de terra molhada subiu forte. Foi então que ele viu as marcas recentes na lama. Cascos. Muitos. Não eram velhos. Não eram aleatórios. Ele parou o cavalo e ouviu. Agora era claro. Vozes distantes. Riso curto. O som inconfundível de homens armados que não tinham pressa porque acreditavam ter o controle. O cowboy puxou o animal para trás de um afloramento rochoso e observou o horizonte. 3 pontos escuros se destacavam contra a luz fraca do fim da tarde. Cavaleiros. Armados. Movendo-se na direção errada, até que um deles apontou. Eles tinham visto algo. Ou alguém. O cowboy sentiu o peso da decisão finalmente cobrar o preço. Não havia mais estrada fácil. Nem retorno silencioso à solidão conhecida. Ele ajeitou a arma no coldre, apertou as rédeas e encarou o caminho à frente. No oeste, ajudar alguém significava escolher inimigos. E, naquele momento, eles estavam sendo caçados. A ravina se fechava como uma boca cansada. As paredes de pedra subiam altas, irregulares, cobertas por musgo escuro e marcas antigas de água. Não era um lugar feito para viver. Era um lugar feito para se esconder. O cowboy conduziu o cavalo manco por entre as sombras, desviando de pedras soltas, até encontrar o que restava de um celeiro esquecido pelo tempo, 4 paredes tortas, um teto caído pela metade e o cheiro antigo de feno podre misturado à umidade. Ali, o mundo parecia mais estreito. O vento mal entrava. O som se quebrava antes de chegar longe. Era o tipo de lugar que os homens ignoravam por instinto, acreditando que nada importante poderia sobreviver ali. Ele desmontou em silêncio e ajudou a mulher a descer. Desta vez, ela não desmaiou. Os pés tocaram o chão com hesitação, mas se firmaram. O corpo dela doía, e isso era visível. Ainda assim, ela não se deixou cair. Encostou-se à parede de madeira carcomida, respirando fundo, os olhos atentos a cada movimento dele. Água, e ela disse, a voz baixa, áspera como pedra arrastada. Ele entregou o cantil sem fazer perguntas. Ela bebeu devagar, como quem mede o quanto ainda pode confiar no próprio corpo. Quando terminou, devolveu o cantil com um leve aceno de cabeça. Não agradeceu. Também não precisava. Do lado de fora, o mundo parecia prender a respiração. O cowboy amarrou o cavalo em um canto mais escuro e examinou a pata ferida. Nada que curasse fácil. Nada que matasse rápido. O tipo de ferimento que prolonga a dor. Enquanto trabalhava, sentiu o olhar dela sobre si. Não um olhar de súplica. Um olhar de cálculo. Eles vêm, e ela disse. Não foi uma pergunta. Ele assentiu, sem encará-la. Não são soldados. Ela franziu o senho. Soldados usam bandeira, e ele continuou.
Esses usam silêncio. Ela entendeu. Ficaram calados por um tempo que não podia ser medido. O tipo de silêncio que carrega a memória. O cowboy se apoiou em uma viga torta e tirou o chapéu, passando a mão pelos cabelos já grisalhos. A luz que entrava pelo teto quebrado desenhava linhas duras em seu rosto. Um rosto de quem aprenderá a não esperar perdão. Você podia ter me deixado, e ela disse, por fim. Ele deu de ombros. Já deixei gente demais. Ela observou aquela frase como quem segura uma lâmina pelo fio. Não insistiu. Mas algo se acomodou em seu olhar. Como se uma peça antiga tivesse encontrado o lugar certo. O som de cascos distantes ecoou fraco, mas constante. Não estavam correndo. Estavam caçando. Por quê? Ela perguntou. Por que ajudar? O cowboy demorou a responder. Não porque não tivesse resposta, mas porque ela não cabia inteira em palavras. Anos atrás, começou, a voz baixa, passei por um vale ao norte daqui. Havia fumaça no ar. Gente ferida. Criança chorando. Ele parou. Eu ouvi. Vi de longe. E segui caminho. Ela não reagiu. Apenas ouviu. No dia seguinte, encontrei um cavalo. Sozinho. Com marcas de flecha e nada mais. Ele respirou fundo. Nunca soube quem morreu ali. Só sei quem virou as costas. O silêncio voltou, mais pesado. Era Apache? Ela perguntou. Ele assentiu. Não sei o nome da tribo. Nem se importa. Ele olhou para ela pela primeira vez de verdade. Mas sei que o Oeste nunca esquece quem finge não ver. Ela fechou os olhos por um instante. Quando abriu, havia algo diferente ali. Não piedade. Não raiva. Compreensão dura. Dívida não some, e ela disse. Só espera. O som de vozes chegou mais perto. Risadas curtas, abafadas. O render de couro. O estalo de metal sendo ajustado. Não eram homens comuns. Eram caçadores. Aqueles que seguiam recompensas, não bandeiras. Homens que acreditavam que toda vida tinha um preço e que sempre valia a pena cobrar. O cowboy se moveu rápido agora. Conferiu a arma, contou munição, observou as frestas do celeiro. Não havia saída fácil. Apenas escolhas ruins e uma pior. Ela se aproximou dele, apoiando-se menos do que antes. O corpo ainda doía, mas a mente estava desperta. Se eles me levarem, ela disse, não vão parar em mim. Ele sabia disso. Não pretendo deixar. Ela segurou o braço dele por um instante. Forte. Firme. Então escute, disse ela. Eles cercam. 2 pela frente. 1 espera atrás. O cowboy arqueou a sobrancelha. Você ouviu? Eu vivi, e respondeu ela. Os cascos pararam. O silêncio voltou, desta vez tenso demais para ser natural. Um homem tossiu do lado de fora. Outro cuspiu no chão. Um terceiro riu, baixo. Ei! Gritou uma voz. Sabemos que tem alguém aí. O cowboy não respondeu. Não estamos interessados no cavalo, e continuou a voz. Só queremos a moça. Ela apertou os dentes. O cowboy sentiu o velho impulso de se render ao cansaço, de acabar logo com aquilo. Mas então lembrou do vale, da fumaça, da criança chorando. E ficou. O som do primeiro disparo não veio de dentro. Veio de perto demais. A bala atravessou uma das tábuas do celeiro, estilhaçando madeira a poucos centímetros do rosto deles. Fragmentos voaram. A mulher se jogou para o lado. O cowboy rolou, arma em punho, o coração martelando como tambor de guerra. Não havia mais dúvida. O esconderijo tinha sido descoberto.
A madeira estourou de novo, agora acima da cabeça do cowboy. Não houve aviso. Nem discurso. Apenas o som seco do tiro e o cheiro de pólvora invadindo o celeiro como uma sentença. Ele rolou para trás de um coxo quebrado e respondeu com 2 disparos rápidos, não para acertar, mas para ganhar tempo. No oeste, tempo era o que separava a vida de um erro final. Os caçadores avançaram sem pressa. Não gritavam ordens. Não corriam. Sabiam que o medo faria o trabalho por eles. Um deles surgiu na abertura lateral, silhueta recortada pela luz fraca da manhã. O cowboy puxou o gatilho antes de pensar. O homem caiu de joelhos, mais surpreso do que ferido, e desapareceu do campo de visão com um grunhido curto. Não houve glória. Não houve triunfo. Apenas movimento. O segundo caçador veio baixo, disparando às cegas. A bala acertou o braço do cowboy, rasgando carne e arrancando um som que ele não lembrava de ter feito antes. A dor foi quente, imediata, como se o osso tivesse sido marcado a ferro. Ele cambaleou, mas não caiu. Usou o peso do corpo para se manter de pé e respondeu com outro tiro. Não soube se acertou. Soube apenas que o barulho cessou por um instante. A mulher estava atrás dele, agachada, os olhos atentos, o corpo tenso. Não gritava. Não chorava. Seguia a cada passo como quem aprende um mapa que talvez precise usar sozinha. Quando eu disser, e ele murmurou, a voz falhando, corre. Ela não respondeu. Apenas assentiu uma vez. O terceiro caçador tentou flanquear pela frente, chutando a porta do celeiro. A madeira cedeu com facilidade, e a luz entrou dura, revelando poeira suspensa e sangue no chão. O cowboy sentiu a fraqueza subir do braço ferido até o ombro. O revólver parecia mais pesado agora. Cada movimento cobrava algo. O homem do lado de fora sorriu ao vê-lo sangrando. Não precisava ser assim, disse. O cowboy não respondeu. Nunca responderá bem a esse tipo de frase. O disparo veio rápido demais. O cowboy tentou se mover, mas a bala encontrou sua lateral, quebrando o ar de seus pulmões. Ele caiu de lado, sentindo o mundo girar em círculos estreitos. O som ficou distante, como se estivesse sendo ouvido através de água. Agora! Ele gritou, cuspindo sangue. A mulher correu. Passou por ele como o vento. O caçador voltou a arma para ela, o gesto automático de quem já fizera aquilo antes. O cowboy se arrastou pelo chão, ignorando a dor que gritava para ser ouvida. Puxou o gatilho sem mirar. O tiro acertou o homem no ombro, desviando a mira no último instante. A mulher alcançou a saída da ravina. A luz aberta a envolveu. O mundo estava ali, esperando. Bastava seguir em frente. Ela parou. O cowboy viu isso pelo canto do olho. Viu o corpo dela congelar entre a fuga e o retorno. Viu o momento exato em que a escolha se apresentou nua, sem proteção. Vai! Ele gritou, a voz quebrada. Ela se virou. O caçador restante avançava, praguejando, recarregando com pressa. O cowboy tentou se levantar, mas o corpo não obedeceu. O sangue tornava o chão escorregadio. A dor deixará de ser quente. Agora era fria, pesada. Ela poderia ter corrido. Qualquer pessoa sensata teria corrido. Em vez disso, voltou. Pegou a arma caída ao lado do cowboy, o peso estranho em mãos que não haviam sido feitas para aquele metal. Os olhos dela não tremiam. O gesto foi simples. Direto. O disparo ecoou pela ravina como um trovão tardio. O caçador caiu sem som. O silêncio que se seguiu foi profundo demais para ser confortável. Apenas o som distante do vento, o cavalo manco resfolegando, a respiração irregular dos 2 sobreviventes. Ela largou a arma e se ajoelhou ao lado do cowboy. As mãos dela pressionaram o ferimento com firmeza, sem delicadeza, como quem entende que suavidade não salva vidas.
Fique acordado, e ela disse. Ele tentou sorrir. Falhou. Você devia ter ido. Ela balançou a cabeça. Você ficou, e respondeu. Agora eu fico. Ele não tinha resposta para isso. O tempo passou de um jeito estranho depois. O sol começou a subir, pintando as paredes da ravina de laranja e dourado. A noite, que parecia eterna, finalmente cedeu. O cowboy foi arrastado até um ponto mais alto, onde o vento ajudava a manter a consciência. A dor ainda estava ali, mais distante, como um animal cansado. Eles se sentaram lado a lado, encostados na pedra fria. Não se tocaram. Não precisaram. O cavalo, ferido mais vivo, pastava poucos metros adiante, como se tudo aquilo fosse apenas mais um dia difícil no oeste. O céu clareava devagar. Um novo dia se impunha, indiferente ao sangue derramado na véspera. O cowboy fechou os olhos por um instante, sentindo o calor do sol no rosto. Quando os abriu, encontrou o olhar dela. Não havia dívida ali. Nem gratidão. Apenas reconhecimento. 2 sobreviventes. O sol nasceu por completo, lançando luz sobre a ravina marcada, o celeiro destruído, os corpos deixados para trás. Eles observaram em silêncio, sabendo, sem precisar dizer, que nada e absolutamente nada seria como antes. O rancho nunca voltou a ser silencioso como antes. Não porque o vento tivesse mudado, e mais porque o mundo, de algum modo, descobrira o caminho até ali. O cowboy percebeu isso nos detalhes pequenos, uma trilha nova surgindo onde antes só havia mato pisado por gado, uma fogueira apagada perto demais do riacho, um cavalo estranho observado à distância e depois desaparecido. O oeste falava baixo, mas avisava. Os homens mortos na ravina não ficaram enterrados no esquecimento. Alguém encontrou os corpos. Alguém contou a história do seu próprio jeito. O nome do cowboy começou a circular, sussurrado em varandas, cuspido entre dentes ruins, aumentado a cada repetição. Uns diziam que ele escondia uma Apache. Outros diziam que matara homens por dinheiro. No oeste, a verdade sempre chegava torta, e mais chegava. Ele entendeu o recado. O rancho não era mais refúgio. Era marca no mapa. Mesmo assim, não partiu. A mulher se recuperava devagar, como tudo que vale a pena. O corpo cicatrizava com linhas duras, visíveis, sem vergonha. Não havia correntes, nem portas trancadas. Ela andava pelo terreno quando queria, aprendia os limites do lugar como quem aprende um idioma novo. Não pedia permissão. Também não precisava. Às vezes desaparecia por horas, subindo as colinas, observando o horizonte. Voltava sempre antes do escuro. Não por obrigação. Por escolha. O cowboy nunca perguntou para onde ela ia. Algumas perguntas, ele aprenderá, diminuem o que tocam. Eles conviviam em silêncio confortável, feito de gestos simples, um cantil deixado à sombra, comida repartida sem contagem, vigília alternada durante a noite. Não havia promessas entre eles. Nenhuma palavra grande demais para o espaço em que viviam. O que existia era mais frágil e por isso mais forte. Certa manhã, enquanto o sol ainda subia preguiçoso, ela trouxe algo nas mãos. Uma tira de couro, trabalhada com cuidado. Não explicou o significado. Apenas entregou. Ele aceitou com um aceno curto. No oeste, símbolos não pedem tradução. As consequências chegaram como sempre chegam, sem pressa, sem piedade. Um homem apareceu na estrada principal e não seguiu adiante. Observou. Outro veio dias depois, fez perguntas demais, foi embora rápido demais. O cowboy manteve a arma por perto. A mulher manteve os olhos atentos. Nenhum dos dois fingia que aquilo duraria para sempre. Eles virão, ela disse certa noite, olhando o fogo morrer. Sempre vem, ele respondeu. Não havia medo naquela conversa. Apenas constatação. Ela poderia ter partido.
Tinha forças para isso. Conhecimento suficiente para sobreviver. Mas ficar também era uma escolha, e ela sabia o peso disso. O cowboy nunca pediu que ficasse. Também nunca sugeriu que fosse. O que havia entre eles não precisava de direção imposta. Com o tempo, ele começou a mancar menos. A dor virou lembrança constante, não limitação. As cicatrizes fizeram companhia às outras. Ele passou a dormir com um olho aberto, hábito antigo que nunca abandona homens que viveram tempo demais longe da lei. E foi então que ele entendeu, com a clareza dura das coisas simples, não era o rancho que estava em risco. Era ele. A decisão que tomara na ravina tinha nome, rosto e consequência. Não havia volta possível para o homem que fora antes. Numa manhã clara, ela se aproximou enquanto ele consertava a cerca. Se eu ficar, e disse ela, a dívida não acaba. Ele assentiu. Dívidas raramente acabam. Ela observou o horizonte mais uma vez, depois voltou o olhar para ele. Então ficamos em pé, e concluiu. Ele não sorriu. Mas algo dentro dele, que sempre viverá encolhido, finalmente respirou. O Oeste não mede um homem pelo que ele diz. Mede pelo que ele sustenta quando o preço chega. A lei passa. As histórias mudam. Mas a escolha permanece, gravada no chão duro onde alguém decidiu não virar as costas. Naquela noite, o vento soprou forte. O rancho rangeu como sempre. Mas o silêncio já não era o mesmo. Havia nele uma espécie de paz inquieta, e a única que homens como ele conhecem. Porque no fim, não foi a arma, nem o cavalo, nem o isolamento que definiram quem ele era. No Oeste, alguns homens são lembrados por seus crimes. Outros, pelas vidas que decidiram não abandonar.